Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Ele fala pra mim, quantas pessoas tem na minha frente? Eu vou lá e falo, tem 6. Assim que eu acabar 6, a próxima é a sua. O cara fala, beleza, e faz o pagamento. 10 minutos depois, ele começa a falar, e aí mano, já upou minha conta? Já posso logar? E aí mano, quando vai upar minha conta? Cara, isso me dá um ódio, velho. Vocês não têm ideia, brother. Na moral, qual que é a brisa do cara pra fazer isso? Tá ligado? Tipo, se eu já expliquei que tem gente na frente, aí o cara do nada, ah, falta quanto pra upar minha conta? Ah, já upou minha conta, ah, não sei o que. Cara, entendeu? Será que eu falei, velho? Porra, velho, eu tiro 70, o cara ainda tá penando, desgraçado. Você consegue, né? Olha a fumaça! Fogo no buraco! Fire in the hole! Fire in the Tá ligado? É isso. Vai comer tudo pra redor. Mano, meu time não dá um tiro, velho. Mano, os caras não tiram HP nunca, velho. Chega a ser bizarro isso. Mano, amaral, eu vou botar uma regra no meu Hello Job. Não faço dele evolução. Porque, porra, eu sou bonzinho demais nessa porra, velho. Na moral mesmo. Já teve gente que me pagou. Eu tava upando a conta do cara já. E ele chegou e falou, pô, mano, aconteceu umas coisas em casa, preciso de dinheiro de volta. Tá ligado? Tipo, mesmo assim eu fui lá e devolvi o dinheiro. Mesmo sabendo que eu perdi, porra, hora pra caralho já jogando a conta do cara, eu ainda fui lá e devolvi o valor total, mano. Não tirei um real de lá. É, porra, mano. Aí depois vem esses caras aí que, tipo, porra, compra o bagulho agora, sabe que tem gente na frente. 10 minutos depois tá perguntando se a conta dele acabou. Caralho, mano. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. A C4 foi plantada. Bombe B.
Bomba na B! Double kill! Ai, caralho, que porra de áudio foi essa? Desarmada. Cara, que isso, mano? Por que, velho? Fiz nada. Cuidado com seus olhos. Oh, ok. Porra, quer me fuder? Me beija, paga um jantar antes, sei lá. Granada de fumaça! Cuidado com a Bang! Yeah. Oh, cara, que isso? Fogo no buraco! Bomba plantada no bombe B! Oh, puta! Ai, caralho, esses caras aqui desses zero é maluco, cara. Olha o cara aqui, mano. A missão foi um sucesso! O Blacklist venceu! Pelo menos tu faz as... que tu faz as kill mark? Como assim eu faço kill mark, velho? Nunca pensei que seria tão fácil. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Granada de fumaça! Cuidado com a Bang! Opa, meus queridos, tá procurando servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar. Escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Em casa, blá blá blá, aí fiz live aqui, né? Tá. Agora que eu tenho que editar vídeo pra amanhã também. Olha a fumaça! Foda. Amanhã eu tenho que levar o carro pra trocar o sufilme. Fogo no buraco! Botar um black piano bolado demais. Cuidado com seus olhos! Caralho, cara, perdi todo o recoil nessa porcaria. Esse cara não tem mente. Ah, mas foda-se, ele tem uma granada. Olha só essa conta logo mesmo. Quando eu jogo com alguém, eu me estresso, mano. Foda. Aqui depende também da pessoa. Se a pessoa não joga burro, eu não me estresso. Multi-kill! Onde? Cuidado com seus olhos!
inimigos? Sério? Ué, gente, foi um sucesso. Ixi, o Blacklist venceu.